Meus amigos queridos, principalmente as amigas queridas, as mulheres, a dona Nelly disse para mim o seguinte: Cícero, eu vou fazer quiabo. Eu vou fazer de um jeito que eu aprendi. Quem ensinou para a senhora, dona Nelly? Sua mãe? Não, foi uma conhecida. Uma conhecida dela. Ensinando a não deixar barba, não é isso? É, vou fazer um quiabo frito. Vamos lá, vamos aprender essa aí. Especialmente para o canal do Cícero e da Madalena, a dona Nelly aqui está. Já lavou os quiabos bem lavadinho. É, já lavei. Madalena está lá atrás mexendo com umas coisas lá. Agora é só ajudante. Precisa picar cebola, dona Nelly? Precisa. Alho? Também. Tem o pilão aí, você viu, né, Madalena? Vi. Já guardei. E eu tô comendo por aí. Seu João tá aqui. Gente, olha o que o seu João tá fazendo, ó. Olha. Isso aqui é curau. Isso aí tem o meio mole. Ele já comeu, acho que umas 10 cumbuquinhas dessas, seu João? Não. Não, não é tudo isso, não? É a segunda. Essa é a segunda? Segunda que eu tô vendo, né? E aqui tá a dona Nélia picando. Tem umas fiapinhas assim, mas é do... E a Madalena se apaixonou pelo pilãozinho da senhora, dona Nélia. É, né? Tava abandonado esse pilão. Um dia o irmão Ronaldo, com a Zilene, veio aí e eles descobriram o pilãozinho. Porque quando eles chegam aqui também é que nem vocês. Eles já assumem a cozinha e faz o que tem que fazer. Bem, meu. Eu só fico sentado, viu? O rei só fica aqui dizendo assim: quero isso, quero aquilo outro. Uai, fez por merecer, seu João. Já criou quantos filhos? Quatro. Quantos netos? Tem dois netos, três netos. Só isso? Só. Meio do senhor, então. Agora que a dona Nelly tirou as pontas desses quiabos e também a parte de trás deles, então ela vai dar seguimento. É, pode ficar, Madalena. Você comeu a carne já, né? Não. E nós vamos ver o que vai acontecer. Pode de bom. Você tá fritando a carne? É, olha essa carne aqui. Só que eu não quero que mostre essa carne aí, porque essa carne não tá de qualidade boa. Mas ninguém vai saber de você quem é que é. Agora a senhora vai pra segunda parte. É, vou picar assim, ó. Aí você corta essa tela com a cista. Tudo baixar, assim, ó. Baixar a cordinha do pintinho lá. Né? Vai cortar um por um assim. É, um por um assim. Baixar a cordinha do pintinho, vai esfriar de noite, né? Ai. Ai, ai. Chegou a idade, seu João? Qual o nome daquela senhora lá de Minas Gerais? A senhora mandou um abraço pra ela? Silene. Parece que é Silene. Sirlene? É, uma coisa assim. De Araguaí, de Minas, né? É, Minas Gerais. É, irmã, ela chamou de irmã. Que uma é... boa noite para a senhora, que aqui já é noite. E dona Nelly ficou muito contente com a tua, com o teu contato. É mesmo. Isso é bom. Deixa eu engolir a carne primeiro. Ó, Adele, tá vendo esse pilãozinho aqui, ó? Olha o tamanhozinho do menino. Eu quero que você faça um pra mim igual esse. Desse tamanho aqui, ó. Ó, ele tem meu aqui um palmo, acho que uns 4 dedos de altura. E a profundidade, deixa eu ver quanto dá. Ó, 8 dedos da Madalena. Vai dar o quê? Uns... É. 8 dedos vai dar uns 10 centímetros, mais? Deixa eu ver isso, segurei. E o cabinho dele, olha o tamanho, ó. Maior que o pilão ainda. Esse aí foi feito num torno. Mas se o Adélio fizer um desse tamanho, não precisa preocupar com beleza não, viu, Adélio? Não precisa preocupar com esse torneamento aqui não, tá? A praticidade dele é a parte de dentro, né, bem? É. E uma madeira boa que não solta farpa? Yeah. É. Frepa, farpa? É que importa. Eu peguei ele pra socar o... Nem usei, nem deixei bater em cima. Então,
Mas prático. Tá queimando o oh, coisa bem. Socorro, socorro, socorro. Enquanto a Madalena coloca a carne ali, tem uma carne deliciosíssima aqui. A dona Nelly continua aqui, ó. Aí as mulheres vão aprender a fazer um quiabo sem baba. Isso é bom, hein? Só tem que ter paciência pra fazer isso, né, dona Nelly? Tem que ter paciência. Esse processo aí, né? É. É, mas o que a gente faz sem paciência, né? Ah, sim, é. Não faz nada. Se vai fazer bem feito, tem que fazer bem feito e tem que ter paciência. É verdade, senão sai porcaria. Pode ser com o frango caipira também, só que daí tem que ficar pedaço mais grande, né? Ah, é, né? Fica uma delícia, você viu? Fiz. Nossa, ficou uma delícia. Isso é a produção da sua roça, né, dona Nelly? É, da minha roça. Então vai fritar essa carne aqui, essa aqui, dona Nelly, é. Vai fritar bem ela. Fritar bem ela, tá temperada com tempero normal, depois coloca o quiabo. Aí tem o que? Tem alho, cebola, sal. E o óleo que foi pra fritar, depois que der o ponto. É que ela tiver bem fritinha, daí joga o quiabo aí dentro e pronto. E aí a baba já era. Pequeno, Madalena. Pouca. Hein, dona Nelly? A baba já era. Sem pôr um pouco de limão também. Aí sim, você pega no meu pé, que eu tava sem tocar. É. Foi. Eu tô aprendendo aos pouquinhos. Eu sei que você é caprichosa, você só esqueceu. E a minha, aquela outra eu já guardei. Eu esqueci. Mas meu cabelo tá bem preto. Então tem que fritar, dona Nelly, bem fritinho. É, bem fritinho, daí colocar aí. E essa daqui? Ai, essa aqui não gosto tá fora de série. Isso aqui não é carne de açougue não, né? Não. Carne de... carne da roça. Da roça mesmo. Roça tem carne? Tem. Aqui tem. Você vai ver que eu não ia matar o Chico. Matar. Mas tem um Chico pra matar. Chico é um boi. Mas é um boi, não é o Chico. Não é o Chico. Não, é o Chico boi. Não é o Chico boi. Não é o Chico homem. Não, é o Chico boi. Tem carne essa daí, Mariana? Carne. Tem linguiça? Não. Não, é a carne tá na geladeira. O senhor põe ela e esquece. Esqueci da carne. Você quer? Você quer? Aí. Tem que ser um. Tem que ser um pé normal. Trabalhar só. Tá nesse ponto agora, dona Nelly? Tá, agora tô nesse ponto. Só, sabe por quê? Ele quer só pra ele, cara. Daí, então o senhor é um camarada carneiro? É, os outros não comem, deve porque tá. Você é carneiro? Não come também. Ou é carnívoro? É baixo. É baixo. Se bater no liquidificador, vai virar uma pasta. Aí vai água, dona Nelly? Não. Só vai ficar frito? Só vai ficar frito. Ah, entendi. Agora põe uns pingos de limão, ó. Olha o segredo aí, olha o segredo. Mas que limão que a senhora tem ali naquele pé, hein? Você viu, Cis? Meu Deus.
Aí ele vai chegando, né, ele vai chegando. É, tem que ir mexendo porque ele não tem água, né? Então ele vai fritando, tem que ir mexendo para ele não queimar no fundo, tá vendo? Então ele queima. Ó, ele queima no fundo. Experimentei esse quiabo aqui agora. Não é porque eu tô apresentando Dona Nela, não, que eu não sou fingido. Se fosse ruim, eu já tacava na. Fazer que nem seu João, seu João. Nossa, aqui servindo no restaurante. Meu é. Deus do céu. Como também. Fica bom, gente. Tô aprendendo gente. A petiscar já. E a baba realmente. Ela some. Sumiu mesmo. Ó. Tá vendo? Até sequinho, brinquinho. Ó. Gente do céu, que coisa boa. Mulherada, façam isso aí que seus maridos vão se surpreender, viu? Vivendo, aprendendo, morrendo sem saber nada. Essa é a grande verdade. Picadinho com carne moída. Madalena aproveitando, registrando também. Alô, Cícero, Fernando, ó. Opa. Vale trombar as coisas. Ali tá o Dr. Kleber. E ali o... Olha aqui, o Dr. João. O velho. O velho. Já tá no ponto, não? Já tá, Dona Nelly? O velho. Tá no ponto já. Tá, eu percebi. A Madalena me deu um pouquinho pra comer. É, já tá. Que delícia, meu Deus. Que bom. Muito bom. O velho. Não tem brincadeira nenhuma, não precisa muita coisa não, Dona Nelly. Não. Mais um arrozinho aí, ó. E um feijãozinho. E um feijãozinho aí, já ó. Era. É mesmo. Depois vou mandar pra minha filha. Faz bem pra saúde. E, né? É natural, sem veneno, sem nada. Tóxico. Ué, vai dar na mesma. Veneno, agrotóxico, tóxico, vai dar na mesma. Tudo é tóxico. Tudo é. E aqui não, porque a senhora planta e cuida, né? É, aqui não tem nada. Pessoal, olha só o pôr do sol daqui da casa da Dona Nelly. Olha que coisa mais linda, mais chique. Muito bonito. Eu já gravei uma vez aqui, só que um pôr do sol nunca é igual a outro. Todos são diferentes, não é verdade? Agora já são mais 6 horas e nós estamos nos preparando para ir embora. Hoje eu passei um dia diferente, maravilhoso, aqui na casa da Dona Nelly e do seu João. Fica aí um recado para todos vocês que sempre estão dando ou enviando um abraço para Dona Nelly, para o seu João. E eles também retribuem com o maior carinho do mundo, por esse carinho, viu? Que vocês têm para com eles, tá bom? Deus abençoe a todos nesse entardecer maravilhoso desse dia 4 de abril.